Agronegócios. Bem-vindo ao Paracatu Rural. O agente autônomo de investimentos, João Santaella Neto, Joãozinho Grafista, comenta hoje sobre como foram as commodities agrícolas na semana passada e o que nós podemos esperar para essa semana. Vamos começar primeiro com o contrato do boi gordo. A semana foi com preços firmes, com oferta restrita e exportação. A semana foi marcada por preços firmes para a arroba do boi gordo nas principais praças de produção e comercialização do país. Segundo o analista da Safras e Mercado, Fernando Henrique Iglesias, a semana é de preços em alta e o ambiente de negócios volta a sugerir pela continuidade deste movimento, considerando que os frigoríficos ainda operam com escalas de abate encurtadas, atendendo em média 5 dias úteis. Conforme antecipado, a oferta de animais no período de transição da safra para entre-safra do boi gordo é restrita, o que ofereceu as condições necessárias para a reação dos preços em grande parte do país. Ao mesmo tempo, as exportações seguem em bom nível, tanto em termos de volume quanto em termos de receita, assinalou Iglesias. Com isso, os preços da arroba do boi gordo, na modalidade a prazo, nas principais praças de comercialização do país, estava assim até o dia 23 de junho. São Paulo, capital, R$ 325,00 arroba, na comparação com R$ 315,00 no dia 15 de junho. Minas Gerais, em Uberaba, R$ 310,00 arroba, antes R$ 290,00, uma alta de 6,9%. Goiânia, Goiás, R$ 305,00 arroba, estável. Mato Grosso do Sul, Dourados, R$ 300,00 arroba, inalterado. E Mato Grosso, Cuiabá, R$ 285,00 arroba, estável. Exportações, as exportações de carne bovina fresca, congelada ou refrigerada do Brasil, renderam US$ 670 milhões em junho até a terceira semana, com média diária de US$ 55 milhões. A quantidade total exportada pelo país chegou a 97,944 mil toneladas, com média diária de 8,162 mil toneladas. O preço médio da tonelada ficou em US$ 6.843, tá bom? Esses dados são da Secretaria de Comércio Exterior. Bom, olhando para o gráfico do boi na BMF com vencimento em outubro de 2022, eu olhando o gráfico aqui, né, os indicadores de tendência estão sobrecomprados, então a tendência é de uma realização de lucros. O primeiro suporte seria, na minha opinião, nos 335, depois 334, e sim, é uma média móvel exponencial de 34 dias. Essa eu estou mais de olho. Se furar, perder os 334, aí eu acredito que podemos voltar lá para os 329. Para cima, a resistência é os 340, que se romper, aí 347, 350, sendo que os 350 foi praticamente a máxima do ano ali. Bom, vamos para o milho. O que esperar do milho para essa semana que começa? De acordo com a consultoria Safras e Mercado, o mercado brasileiro de milho perdeu sustentação no decorrer da semana em função de um período pautado pela queda dos preços na Bolsa de Chicago. Daqui a pouquinho vou comentar. A exceção foi a sessão da sexta-feira, em que foi evidenciada alguma recuperação. Os preços nos portos acabaram recuando nesse ambiente, o que fez com que as indicações envolvendo a safrinha também cedessem. O contraponto foi o processo de desvalorização do real, que acabou contendo o movimento de queda. Com uma safrinha de boa produtividade, o mercado segue caminhando em direção à paridade de exportação. Em um ano de estoques globais apertados, a tendência é que o Brasil seja novamente bastante demandado. Na Bolsa de Chicago, as quedas das cotações no transcorrer da semana foram causadas pela melhora climática no meio oeste norte-americano. As temperaturas permanecem acima do normal, no entanto, ao aumento do volume de chuvas. Com certeza, os relatórios semanais de situação das lavouras são indicadores importantes no curto prazo. Bom, agora, continuando com o milho, de acordo com o analista da Safras e Mercado, Fernando Henrique Iglesias, o mercado segue focado na paridade de exportação. A forte queda nas cotações dos grãos em Chicago ao longo da semana resultou em queda dos preços nos portos, enfraqueceu os preços da safrinha, o que limitou
em Chicago foi a alta do dólar, que no comercial subiu 4% nos últimos 7 dias, fechando o dólar na quinta-feira R$ 5,23. Enquanto isso, na ponta consumidora, a estratégia adotada pouco mudou, as compras são pontuais até a entrada da safrinha no mercado, aí sim haverá espaço para compor os estoques de maneira mais consistente. Para completar, o clima favorável às lavouras dos Estados Unidos, com chuvas previstas em boa parte no cinturão produtor para os próximos dias, pesou sobre as cotações, sobretudo na quinta-feira, dia 23. Nos últimos 7 dias, os contratos para dezembro do milho na Bolsa de Chicago caíram 10%. Assim, voltando ao Brasil, no balanço dos últimos 7 dias, entre 16 e 23 de junho, o milho em Campinas na venda caiu de R$ 92 para R$ 90 a saca, baixa de 2%. Na Mogiana Paulista, o cereal na venda passou de R$ 90 para R$ 88 a saca. Cascavel, no Paraná, no comparativo semanal, o preço baixou de R$ 90 para R$ 89 a saca. Em Rondonópolis, Mato Grosso, caiu de R$ 78 para R$ 75. Rio Grande do Sul subiu de 94 para 95. E aqui na nossa Minas Gerais, em Uberlândia, cotação passou de 82 para R$ 81 a saca. Rio Verde, Goiás, mercado manteve em R$ 82 a saca. Bom, rapidamente, olhando o gráfico do milho setembro na Bolsa de Chicago, depois da queda gigantesca na quinta-feira, de 5%, fechando a 666. Tivemos uma alta na sexta-feira, uma boa alta de quase 2,5%, fechando a 682 bushel. Então precisa voltar para a casa dos 700, para aí sim dar uma retomada, para buscar os 720, 750, o gráfico que a gente chama de sobrevenda. Então eu acredito muito nessa recuperação aí de preços aí, tá bom? Abraços a todos, boa semana e vai commodities! Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? Se quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, vai ter um resultado bom demais, senhor. Esse mesmo é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 99181-0123. Bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? Agora vamos aos abraços para os nossos ouvintes, telespectadores e internauta. O Lucimário Lima, de Bezerros, Pernambuco, não perde um dos nossos episódios. Ângelo Roberto, de Umuarama, no Paraná. Abraço para vocês aí, paranaenses. Celso Lourenço, Ronan Caixeta, Sandro Simões, de Arapiraca, Alagoas. Também tem Karen Alves, Igor Domingos, Cícera Cardoso da Silva, Gustavo Costa, a turma da TV Milagro Brasil, Janaína Mendonça, Ana Vitória da Cruz Oliveira, Camille Souza, Otto Cowboy, Maiara Oliveira Araújo, Vinícius Oliveira Roque, Aline Oliveira, Karine Coelho e João Vicente Cabral. Também tem o Marco Yuri Lima, Rafael Andriele, Daniel Pereira Souza, Evelyn Beatriz e João Jerônimo. E aos nossos amigos da empresa Netafim por todo o Brasil. Lembre-se de curtir, comentar e compartilhar nosso conteúdo na sua rede social. Seu Paracatu Rural fica por aqui. Muito obrigado pela sua atenção. Para minha esposa Paula, aquele beijo, né? Te amo, Paula. Você planta, cuida, Deus dará o crescimento. Creia nisso. Ele fará. Até o próximo episódio. Deus te abençoe. Tchau, tchau. Acorda de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.